Agora aqui a gente tem essa peça aqui que a gente precisa operar um milagre. Dá só uma olhada nisso aqui, ó. Tá vendo aqui o vinco, ó? Que tá fazendo assim, ó. Um U aqui, ó. Certamente alguma pancada que esse carro deu, ó. Né? Olha só, eu passei uma fita aqui só para me ver o quanto que tá fora o vinco, ó. E aqui a gente percebe, ó, pela fita, o quanto o vinco tá fora, ó. Teria que acompanhar a parte de cima dessa fita aqui, ó. Chega aqui, ela vai meio centímetro para cima, ou talvez mais um pouco. E ainda tá dessa largura aqui, ó. Isso aqui não é dessa largura aqui jamais, ó. É mais ou menos assim, ó. Ó, a diferença daqui para cá, ó. Olha lá. Situação. Aí tem isso aqui que tá faltando, ó. Olha lá. Faltando aqui. Podre aqui, né? Olha aí que coisa. Aqui. Uma coisa estranha, de um tanto que não tem nem tanto, tá mais estranho. Olha só. Tá vendo? Aqui, algo que tá estranho. Aqui, algo que tá estranho. Ou seja, estranheza aqui é coisa que não falta, né? Então, eu nem sei por onde começar uma peça dessa aqui, sinceramente. Olha isso. Nem sei por onde começar. Se eu começo aqui por dentro. Se eu começo por aqui, se eu começo por aqui, se eu começo por aqui, por aqui, por aqui, ou por aqui. Não, rapaz. Olha, eu comecei a cortar aqui um papelzinho aqui de molde aqui com essa peça. Tá vendo? Mas como que eu vou soldar isso aqui com esse buraco aqui, ó? Não vai ter jeito não. Agora ter que cortar, agora cortar essa peça toda curva aqui. Só com essa lixadeira aqui que só corta reto. Vai dar um pouquinho de trabalho. Vamos ver se consigo cortar isso aqui. É, cortar isso aqui no formato certinho da peça é um pouco complicado. Então eu passei reto aqui. Teve que pegar um pouco aqui, ó. Aí eu passei reto aqui. Teve que pegar um pouco aqui, ó. Não é pra cortar, mas não tem como eu fazer essa curva aqui na lixadeira, né? Vou cortar mais isso aqui. Vamos ver se vai dar certo. Eu lutei pra não cortar isso aqui, mas não teve jeito. Ó. Tem que cortar a nossa peça aí. Sem cortar não tem jeito. Olha só. E ainda ficou umas pecinhas ruins lá dentro ainda, ó. Vê se eu corto esse pedacinho aqui. Você vai cortando, cortando. Quando vê, já cortou, foi tudo. Olha só que coisa. Desse jeito. E vamos cortando. Agora é fazer, né, a peça aqui de novo, né? Vamos tentar fazer. Ó, eu acho que eu não tenho como reproduzir essa peça, né, no formato original, que é com esse negocinho redondo aqui, com essa coisinha aqui, com esse trenzinho aqui. Eu acho que não tem necessidade, não vai, né, ajudar em muita coisa não. Então eu vou colocar aqui uma peça direto aqui, ó. Daqui até aqui vai ficar mais reforçado que fazer essa peça vazada aqui, ó. Acho que Veja vai dar bem, mais certo. faz uma pecinha aqui, aí fica um buraco aqui, aí faz uma pecinha aqui, aí faz outra aqui. Não, é melhor passar uma peça direta aqui, eu acho que dá mais Ó, certo. então eu tô aqui pelejando para fazer uma peça de papel, ó. Cortei aqui, emendei com a fita, fiz mais uma aqui. Vamos ver se eu consigo fazer uma peça dessa Ó, aqui. aqui a gente consegue ter uma noção de como que vai ser a peça, tá vendo? Olha só. Aqui eu quis colocar ela um pouquinho mais alto para ela tampar esse buraco aqui, ó. Pra não ficar esse buraco no meio do caminho aqui, ó. Por isso que eu fiz essa peça assim. Vai ficar uma coisa reta, não vai ficar original, mas pelo menos não vai ficar assim, que é bem pior, né? Então, eu comecei a fazer a outra peça aqui, mas eu acho melhor soldar essa lata aqui primeiro para ficar firme aqui. Aí eu sei exatamente o tanto que eu encosto aqui, ó. Então eu vou soldar essa aqui primeiro, depois eu faço essa aqui. Só comecei, mas vou terminar depois. Vamos fazer uma outra peça dessa aqui, ó. Olha, depois que a peça fica esticada, ó, tá desse jeito aqui. Então vamos cortar com todos esses desenhos aqui e vamos ver se vai dar certo lá. Olha aqui a nossa peça retinha que vai ter que encaixar bem aqui, ó, nesse lugar. Então para dobrar aqui, eu usei essa peça, essa ferramenta aqui. Olha só, fez a dobrinha. E para dobrar aqui, ó, eu usei simplesmente o cabo da minha marreta. Coloquei aqui e fui batendo, ó. Tá vendo? Vamos ver se vai dar certo Vamos lá. tentar colocar essa peça aqui.
Ó, nossa peça por enquanto tá assim, né? Agora eu consigo, né, marcar a outra peça que vai aqui, ó, né? Que aí ela encosta aqui nessa outra aqui, ó. Ó, cortamos aqui o nosso papelzinho, ó. Agora vamos fazer essa peça aqui, ó. Aí. Tá vendo que diferença? Ó, cortei aqui, ó, a peça reta, né? Agora vamos cortar isso aí e dobrar ela. Ó, agora quem imagina que vai virar a peça de um carro, né? Mas Já vai. nossa dobradeira, olha só que coisa, nossa dobradeira. Agora o pano aqui dobrou essa pra cá. Agora vocês entendem a peça. É complexo mesmo, viu? Tô quase conseguindo fazer uma peça. Quase. Ó, não é dia que faltou pouco pra ficar bom? Vamos soldar e ver o que que acontece aí. Vamos mostrar a solda feia antes de lixar? Ó, fez aqui. Fez aquele canto aqui. Agora eu tô fazendo aqui, ó. Fazendo um reforço aqui na lateral aqui, ó. Eu vou fazer esse cantinho aqui. Vamos ver como vai ficar isso aqui depois de pronto. Ó, aqui eu dobrei essa lata aqui, né, para ficar a resistência de duas. Agora vamos soldar. Aí a nossa peça, por enquanto, ficou desse jeito aí, ó. Tá vendo? Não ficou um acabamento profissional não, né? Porém, tá aí, ó. Nossa peça aí, ó. Agora eu devo passar um preto vinílico aí, depois um batido de pedra para poder alisar esses carocinhos feios aí. E aí é o que deu para fazer, né? Na unha e no facão. Ó, desse jeito. Ó, então aqui esse lado aqui tá mais ou menos pronto, né? E agora tem que fazer a outra peça que vai aqui, ó. Outra que vai aqui. Aí, que situação. É muita peça. Vamos começar por essa daqui, ó. O nosso papelzinho, como sempre, né? Entra em ação. Tem um buraco aqui. Então, vamos cortar outra lata. Vamos ver se dá certo aqui. Ó, a princípio eu até imaginei que era algo simples, né? Mas não é tão simples quanto eu imaginei. Mas vamos ver o que dá pra fazer. Ó, eu dobrei essa peça, né? Fiz aqui. Agora eu vou ter que dobrar a outra e fazer aqui, ó. Um segmento aqui, ó. Tá vendo? Vamos pôr a peça aí. Ó, coloquei aqui aquela pecinha que vai aqui, ó. Ó, tá vendo? Já tem agora a beiradinha que segue aqui, ó. Porém, um problema chama o outro, né? Eu precisei cortar aqui até mais embaixo. Então agora, pelo que eu tô vendo, eu vou ter que cortar isso aqui, ó, e fazer a peça aqui de novo, ó. Eu não vou poder encher isso aqui de solda desse tamanho. Aqui já foi remendado uma vez. Então já vou cortar logo aqui, ó, fazer isso aqui. Ó, e pra conseguir cortar, né, eu precisei cortar mais do que o que eu precisava, né? Só uma lixadeira não corta menor que isso aqui. Vamos tirar aqui. Ó, ó, tirou mais um pedaço. Tá salvando pouca coisa nesse carro. Vamos colocar outro pedaço aí. Soldei aqui, então agora vamos colocar a outra pecinha aqui, ó. E quem disse que a fábrica não usava massa? Isso aqui é fábrica, é massa da fábrica. Aí tem esse pedacinho aqui, tem esse aqui. Então vou logo cortar tudo isso aqui, já vamos ajeitar isso aqui. Acabou que eu tive que cortar mais um pedacinho pro lado de cá aqui ainda, ó. Que é aqui que é o lugar certo, ó. Tive que cortar mais pra cá. Vamos colocar o pedaço aí. Soldei ali, soldei aqui, agora vamos aparar aqui e tentar melhorar isso aí. Olha, no final a gente tem essa peça aí, ó. Fez aqui, fez aqui, fez aqui. Ó, tem um buraquinho aqui. Fez aqui, ó. Ó, fez ali dentro, vou mostrar aqui. Olha lá. Fez ali, ó. Olha lá. Não tá do jeito original, né? Olha lá, o buraco tá todo ali ainda, ó. Esse lado de cá, ó. Aí. Tá feito aí, ó. Fiz um pedacinho aqui, porém tem que fazer mais outro aqui, ó.